Bom dia, Fortaleza! Bom dia, meu Ceará! Já estou aqui na casa da Chevrolet, onde você deve estar a partir de agora. Para isso, estamos abrindo as portas para o plantão do Feirão de Consórcio, diretamente da fábrica. O telefone já está no ar, 3277-5065. Tem também os celulares, um de cada operadora, para facilitar a sua ligação. E também tem mais comodidade, que é o nosso site, carrosiconsórcios.com.br. Carro seminovo, a partir de R$300 mensais sem juros e sem entrada. Carro zero quilômetro, a partir de R$380 de prestação. Só hoje, tem que ligar agora e garantir já o seu carro na sua garagem para troca ou aquisição. Estamos de plantão esperando a sua ligação. Do lado de cá, nós temos os carros novos, os carros zero quilômetro, toda linha, toda a família Chevrolet, toda a família General Motors, para você comprar sem juros, sem nenhum tipo de entrada, só seus dados pessoais, a primeira parcela do consórcio a partir de R$300 e você já está concorrendo a um prêmio de 300, ou melhor, de 30, de 25, melhor dizendo, um prêmio de R$25 mil. Toda semana, todo sábado é assim. Sorte tem quem acredita nela, portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança, corre para promoção, pois os últimos sempre serão os últimos. Eleve sua autoestima que eu quero te ver feliz, como propaganda de refrigerante. Vou te mostrar uma verdadeira frota. Do lado de cá, Raimundo, meu cinegrafista, o Pedro. Vou começar pelo Pedro. O Pedro tá chegando aqui agora. Vem cá, Pedro, bom dia. Hoje é dia de feirão, tudo bem com você? Olá, isso, bom dia. Você preparou prestações a partir de R$300 para carro seminovo? Como é que funciona, Pedrão? Olha, nós temos a melhor oferta para você, a oferta promocional através da melhor opção de compra que nós temos no mercado, através do consórcio. E só a Codisman dispõe das melhores ofertas para carros novos, carros seminovos. Se você tem a oportunidade de hoje realizar o seu sonho, ligue agora 3277-5065, fale com um dos nossos vendedores e marque uma visita. Nós vamos até você, não importa o local. Aqui em Fortaleza, região metropolitana, Horizonte, Maracanaú, Pacajus, todas as cidades que fazem fronteira com a nossa cidade. Pedrão, é o seguinte, eu estive conversando agora nos bastidores com você e com o gerente de novos e seminovos. E eles me falaram que tem hoje 800 carros seminovos, todas as marcas, todos os modelos, e eles estão a preço de custo para o consórcio hoje. Como é isso, então? Exato. Nós temos uma opção que é através do consórcio que você compra seu carro sem juros. Nós temos mais de 800 veículos, carros todos revisados e inspecionados. Veículos que são objeto do consórcio. Um cliente fez um consórcio e deu o seu carro usado como lance. Ou melhor, o seu seminovo. E para fazer o consórcio é simples e fácil. RG, CPF e o valor de primeira parcela. Não tem entrada. Sem entrada. Não tem burocracia. Sem burocracia. Agora você levantou uma lebre. Então se o cliente que está nos assistindo quiser comprar um consórcio de um carro seminovo, que já está aqui de plantão, tá? Ele tem um outro carro que está usando, rodando. Tá? Ele pode utilizar esse carro seminovo para lance em seminovo? Claro, independente da marca. Não importa a marca do seu veículo. Pode ser Peugeot, Renault, Ford, qualquer outra marca. Se você quiser, você pode fazer um consórcio. Ligue agora 3277-5065. Fale com um dos nossos vendedores. O primeiro passo você que tem que tomar. Faça agora, com RG, CPF, o valor de primeira parcela. Você vai ficar com o seu veículo e vai fazer uma troca de chaves. Quando contemplado é que você traz o seu carro para pegar o veículo novo ou seminovo. Agora, Pedro, me responde outra coisa. Tem um cliente que está precisando de um din-din. Hoje é normal as pessoas se apertarem por algum momento da vida, em algum momento. E ele tem um carro seminovo, não pode ficar sem carro. Ele pode fazer um consórcio, ofertar apenas parte daquele carro dele como lance e a outra parte a gente devolver em dinheiro também numa troca de chaves? Claro, da mesma forma. Você faz o consórcio, oferta seu veículo com lance e daí quando você for contemplado, traz o seu carro para a concessionária e nós fazemos a troca com troco. Você sai com um carro seminovo ou com zero quilômetro e ainda sai com um din-din, ainda sai com troco. Isso é melhor do que pescar em aquário e só a Codisman tem as melhores ofertas para você. Nós estamos aqui full time na Rogaciano Leite, 1815. Temos uma equipe treinada, especializada, melhor para te atender. Agora, quem está assistindo a gente tem que ligar agora, tem que ligar hoje para não perder essa oportunidade, não é isso? Exatamente, tem que ligar agora no 3277-5065. RGCPF e o valor de primeira parcela. Tome a atitude que vai mudar a sua vida. Valeu, Pedro Henrique. Esse é o supervisor aqui da equipe campeã e eu vou tocando a vida aqui, vou tocando o barco. Eu sim, claro, vou falar com você. A sua oportunidade chegou e você não pode deixar passar. Você parou, pensou, não agiu no ano passado e perdeu as oportunidades. Mas não fica triste, não. Ninguém é capaz de voltar atrás e fazer um novo começo. Ninguém. Mas todos nós somos capazes de doravante
criarmos um novo final. E você pode agora ligar para o 377-5065 para fazer o seu consórcio sem juros, sem entrada. Estamos de plantão com 800 carros seminovos de todas as marcas. Você pode comprar agora o seu. 3277, mostra aí. Abre o zoom dessa câmera, mostra a grandiosidade. Tudo isso aqui são carros seminovos, a clientela está olhando. E esses carros são carros que passaram por um checklist, foram todos eles revisados. Portanto, tem uma garantia total. Você pode comprar no consórcio agora. Hoje é dia de feirão. Ligue, é feirão virtual. Ligou para aqui, a gente vai te visitar imediatamente. Não perde tempo e nem perde oportunidade. Quem chega na frente, bebe água limpa. Esse é o programa Carros e Consórcios. Eu sou Ailson Lino. E você, meu telespectador, que virou meu cliente, meu amigo. Ligue para aqui agora. Exija um vendedor na sua casa. 3277-5065. As ofertas começam aqui agora. Aqui é uma Tracker LTZ. É nova, é zero quilômetro. Esse carro você pode comprar no consórcio a partir de R$800 mensais. Sem juros e sem entrada. Do outro lado, nós temos S10, Ecotec LTZ e todas as versões de S10. Você pode comprar a partir de R$1.100 sem juros no consórcio. Você que é produtor rural, você que tem um CNPJ, você pode fazer o consórcio da Chevrolet da fábrica direto. Você já vai ter um desconto na prestação. E na hora que você for faturar o carro, outro desconto. Então, vale muito a pena você comprar o seu carro no consórcio através do seu CNPJ, mesmo que seja carro de passeio para usar. Tem descontos especiais. Pense nisso. Ligue agora e marque uma visita para mais informações. 3277-5065 ou para os celulares que estão no vídeo. Agora vamos começar por essa máquina aqui, ó. Um Peugeot. Por que um Peugeot 3008 está fazendo na casa da Chevrolet? Você há de se perguntar e eu te respondo. O dono desse Peugeot 3008, ele é 2012, tá? Quis comprar um Cruze, um novo Cruze 2015, fez o consórcio conosco, deu esse Peugeot de entrada e agora esse Peugeot é objeto do consórcio. Apenas R$650 mensais é a prestação desse novo Peugeot 2008. E se você ligar agora no 3277-5065, fizer um consórcio conosco agora, vai concorrer de imediato a um prêmio semanal em dinheiro de R$25.000. E se você ganhar, pode gastar com quem quiser, como quiser e onde quiser. Nós temos os celulares que estão aí no vídeo. É só você acessar, ligar para os celulares ou acessar também o nosso site www.carros.com.br. Hoje é domingo, é dia de feirão, é dia da Chevrolet. Vem pra cá, vamos mostrar, Raimundo, meu cinegrafista. Olha quem tá aqui, que chegou um Corsa do modelo um Hatchback 1.4. Esse Corsa é maravilhoso pra quem gosta de trabalhar viajando. Você que é vendedor, precisa de um carro robusto, de um carro bom de torque, um carro econômico, um carro espaçoso. Tá aqui, ó, o Corsa 1.4. Sabe quanto custa a prestação desse carro? Só R$300 de bola. R$300 mensais. Tá aqui, você pode comprar esse Corsa novinho, bonitinho, aqui, e botar na sua garagem. Se ligar agora, nesse momento, marcar uma visita no 3277-5065 ou para cada um dos celulares que estão no vídeo. Marcando uma visita, você já vai concorrer de imediato a um prêmio semanal de R$25.000. Agora, não perde essa oportunidade, não. Estamos de plantão hoje. Tá aqui, ó, R$300 mensais. R$300 mensais é a parcela desse carro aqui. Se ligar agora, 3277-5065, vai fazer sem juros. Do outro lado, vem pra cá. Vamos mostrar mais carro. Tem um aqui, ó, mais um pra você, um Fiat, um Palio, que também entrou como lance no consórcio e tá aqui à disposição. Sabe quem vai falar desse carro pra você? Meu amigo Ebert. Vem pra cá, Ebert. Bom dia, tudo bem com você? Bom dia, tudo bem. Já saiu pra vender? Já voltou? Já saí. Quanto é a prestação desse Fiat aqui? É, a partir de R$300. Agora é o seguinte, por que um Fiat está aqui na casa da Chevrolet? Esse carro era de um cliente, ele deu de lance em outro carro. Já pegou um Prisma Zero. Então quer dizer que ele pode dar um lance de qualquer carro? Qualquer carro que o cliente tenha, de qualquer marca, pode entrar como lance? Qualquer marca. Meu amigo Ebert, o que, é que você exige na hora da assinatura do contrato? Só identidade, CPF, comprovante de endereço e valor de primeira parcela. Não tem entrada? Não tem entrada. E você já coloca no grupo de imediato? Já entra no grupo de imediato. Aqueles clientes que têm pressa de carro, aquele cliente que não pode ficar sem carro, ele quer fazer um consórcio, quer estabelecer um prazo para tirar o carro dele para o próprio trabalho. Existe possibilidade de você já olhar os grupos da Chevrolet, saber quais os lances que estão acontecendo, para que você dê para o teu cliente uma certeza como ele pode ou deve dar o lance para que ele não demore muito para tirar o carro dele? Claro, claro. A gente já, na hora da visita, a gente já faz uma consulta para colocar o cliente num plano que tire o carro o mais rápido possível. O interesse da loja é entregar o carro o quanto antes. Aquele cliente que estiver precisando de um dinheiro, ele tem um carro, ele está rodando o carro dele, não importa a marca, está precisando de um din-din. Ele pode fazer um consórcio, utilizar o carro dele como lance. Só uma parte. A outra parte levar em dinheiro e ser uma troca de chaves? Pode sim. É o caso desse cliente aqui. Esse carro dele fez uma avaliação, só que ele deu um valor em torno de 3 mil
abaixo o valor de lance. Então, ele recebeu um troco ainda, recebeu cerca de 5 mil reais de troco. Que era do carro dele? Que era do carro dele. Mas ele só entregou o carro depois que recebeu o outro? Claro, só recebe quando ele já entrega esse carro, já escolhe o outro e aguarda só o prazo de transferência. Agora me diga uma coisa, Herbert, carro seminovo a partir de quanto a parcela? A partir de 300 reais. E para carro zero quilômetro? A partir de 380. Agora, e todos esses carros, inclusive o seminovo, concorre ao prêmio do 25 mil? Concorre. 25 mil toda semana pela Loteria Federal. Então quer dizer, um carro desse deve estar valendo por volta de 25, 22, 23, sei lá. E se ele ganhar o prêmio, o carro sai de graça para ele? O carro sai de graça. Ele pode comprar o carro à vista e continuar pagando o consórcio como investimento. Isso é melhor do que pescar em aquário. Portanto, se você quer comprar um carro seminovo, compra aqui na Chevrolet, na Codismã, através do consórcio, que você tem facilidades, não paga juros, não paga entrada, dá o lance com o seu próprio carro. E corre o sério risco do carro sair de graça. Porque se você ganhar o prêmio que você concorre todo sábado, esse carro sai de graça para você. Melhor do que isso, meu amigo, só pescando em aquário, não é isso? É isso mesmo. Qual o telefone, Herbert? 3277-5065. Agora tem outro detalhe, meu amigo. Na hora que você liga pro Herbert aqui para seu telefone, quem vai te visitar são eles. As pessoas que estão aqui na televisão são as mesmas pessoas que irão visitar. São todas cadastradas, uniformizadas e autorizadas pela Chevrolet. O consórcio é da fábrica. Então tá esperando o quê, meu amigo? Não hesite nem vacile. Quem chega na frente, bebe água limpa. Quem espera, nunca alcança o telefone. Qual que é, Herbert? 3277-5065. Não vou mais tomar seu tempo. Vai pra lá que você precisa atender a sua clientela. Portanto, liga agora, 3277-5065. Tem também os nossos celulares que estão aí no vídeo. Um celular de cada operadora. E tem o nosso site, carrosiconsórcios.com.br. Galera, esse trabalho que eu desenvolvo aqui na televisão de Fortaleza, do Ceará, é o mesmo que eu faço em outros estados da federação. O nosso site está lá, carrosiconsórcios.com.br, é no plural, tá? carrosiconsórcios.com.br, você acessa, você vai verificar lá, programa de televisão, que você vai ver em todos os estados como é que eu faço, tá certo? Temos também o nosso lado filantrópico, a nossa responsabilidade social. E aqui em Fortaleza, eu descobri ali na praça, na Orla Marítima, ali, tá? Ali na Praia de Iracema, um ônibus do Chico Xavier. E eles fazem um trabalho fantástico. O meu amigo Clélio, o parente, a Mônica, o Chiquinho. Eles fazem evangelho todas as tardes, todas as noites ali na praça. E agora eles têm uma televisão que chama nuar.com.br. Nuar.com.br. Você acessa que ele tem a biblioterapia. Biblioterapia, são as pessoas que estão com algum problema de doença, problemas psicológicos, que através da biblioterapia, que é a leitura desses livros, ele vai encontrar uma nova dimensão. Daqui a pouquinho vocês vão ver o trabalho que eu entrevistei o Clério. Aliás, vamos ver logo agora o que é que o Clério fala desse trabalho. Pois é, estamos em Fortaleza, na Avenida Beira Mar, na Praia de Iracema. Olha só a maravilha que é aqui. Essa visão, né? Do outro lado nós temos o Clube Náutico, é um clube antigo, muito famoso, as pessoas conhecem. Por essa orla aqui, passa toda a Fortaleza, o Ceará, o Brasil, eu diria que o mundo. É uma das cidades do Nordeste e do Brasil mais visitadas. E aqui desse lado já está o ônibus do Chico Xavier. Eu encontrei aqui um trabalho extraordinário da doutrina espírita kardecista, onde tem uma biblioteca ambulante, um livro do Chico Xavier. E eu parei para saber como funciona e o que é que eles fazem aqui. Está do meu lado o meu amigo Clélio e a nossa amiga Edna Sá, que impunham essa bandeira do Espiritismo e fazem um trabalho magnífico. Dona Edna, como é o trabalho que vocês desenvolvem aqui ao público aqui? Esse trabalho ao público é coordenada aqui pelo meu amigo Clélio, né? E ele tem todo um audiovisual, apresentações, o evangelho, reuniões. Mas o Clélio aqui pode lhe dar mais detalhes do trabalho em si. Muito obrigado, então. Vamos conversar com o seu Clélio aqui. Esse trabalho do evangelho aqui na praça, tem muito tempo que o senhor se dedica. E por que o senhor tomou essa iniciativa e qual o objetivo? Nós já estamos aqui em Fortaleza há 10 anos. Eu acredito que essa iniciativa não partiu de mim. Essa iniciativa partiu das entidades superiores. Uma vez que eu morava em Salvador, não tinha praticamente ligação com Fortaleza, e de uma hora para outra eu assumi essa missão. Essa missão eu me sinto muito bem realizado, uma vez que ultimamente já não são mais os brasileiros que nos procuram, praticamente o mundo todo. Essa semana, um casal parisiense
esteve aqui conosco procurando um livro e dizia com sofreguidão: esse livro é um remédio. Então, diante de uma afirmação dessa, nós nos sentimos muito alegres. Quantos livros, quantos exemplares aqui o senhor tem nesse acervo, seu Clério? Nós temos aqui, neste ônibus pequeno, ônibus, quem entrar acha que está desarrumado, porque são muitos títulos, são 7 mil títulos e o ônibus não comporta. Então, nós armazenamos em cestas, armazenamos em cima de mesa, no chão, de toda maneira, para que a pessoa que precisa do remédio, como disse o francês, encontre aqui nesse pequeno ônibus. O senhor me falava ainda há pouco de uma TV da web que tem uma programação que chama Biblioterapia, é isso? Biblioterapia Espírita, né? Como é que funciona, seu Clério? Isso aí funciona justamente assim. O mundo hoje está debaixo dessa tensão e a depressão tomando conta de tudo. Então, os depressivos, os doentes, aqueles que têm doença do espírito, nos procuram e nós procuramos corrigi-las através do livro. E para assistir, qual é o endereço da web que as pessoas devem acessar e assistir a biblioterapia? Nuar.tv. Nuar.tv. Acesse e assista a biblioterapia e esse trabalho magnífico que é desenvolvido por Clélio, a dona Edna que está aqui do meu lado e toda a equipe, né? E tem o parente, tem o Chiquinho, tem a Mônica, tem tantas outras pessoas, que eu, inclusive, já participei várias vezes e participo do Evangelho todas as vezes que estou aqui em Fortaleza. Você pode vir aqui e conferir de perto. Clélio, eu quero te parabenizar por esse trabalho magnífico, a dona Edna, parabenizar muito por esse trabalho magnífico e espero poder contribuir sempre para que as pessoas possam vir aqui beber na fonte do saber, na fonte do conhecimento e aliviar as suas vicissitudes e ter uma trajetória melhor e uma evolução cada vez mais rápida. Nós é que agradecemos. Muito obrigado por tudo. Ok. Pois é, galera. Então aqui, ó, Carros e Consórcios aqui em Fortaleza falando desse trabalho magnífico. Encontramos aqui na Orla Marítima, aqui na Praia de Iracema, esse trabalho magnífico desenvolvido pelo Clélio, a dona Edna, o parente, a Mônica e tantas outras, o Chiquinho e tantas outras pessoas, diariamente, a partir das 18 horas, aqui na Orla Marítima da Praia de Iracema, em Fortaleza, Ceará. Pois é, esse é o trabalho que a galera desenvolve aqui no Ceará. Você, vale a pena você participar lá no ônibus e também acessar nuar.com.br. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios e estamos em pleno feirão. Feirão de consórcios, já viu? 800 carros seminovos, todos garantidos e revisados para você comprar a partir de R$300 mensais. R$10 por dia, você pode acumular na sua casa uma parcela mensal e comprar essa máquina aqui, por exemplo. Olha só. O carro mais querido, mais vendido da categoria é o Classic. Isso tem um porta-malas fabuloso. E meu amigo, não quebra nunca. E se quebrar, a manutenção é baixíssima. Você que é vendedor, precisa nas estradas rodadas, aqui o carro. É esse aqui. Agora você vai pagar uma máquina dessa, R$10 por dia. Você acumula na sua casa e no final do mês você tem uma prestação de consórcio. Custa R$300 mensal a prestação desse carro. E é fácil para tirar. Se você está rodando em outro carro qualquer, pode trazer que a gente oferta de lance. Você leva um troco, se você quiser, e passa a mão nesse carro mais novo. Todo garantido, revisado. E você vai pagar só R$300 por mês de parcela. Portanto, meu amigo, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Ligue para cá, 3277-5065, ou para um dos celulares que estão no vídeo. E se preferir mais comodidade, pode acessar o site carrosiconsórcios.com.br. Do outro lado, pretinho como petróleo. Olha só, eu tô aqui com o Ford Ka. Eu te falei que tem todas as marcas, são 800 carros seminovos de feirão, todas as marcas, todos os modelos. Tá aqui promoção, esse é um 2010, ó, com ar-condicionado. Uma máquina dessa, meu amigo, você bota na sua garagem por apenas R$300 mensais. É o consórcio sem juros, sem entrada, é da fábrica, é da Chevrolet, é loucura total. Todos esses carros a preço de custo. O gerente de seminovos aqui deixou os carros a preço de custo no consórcio, é só hoje. Ligue para cá, mesmo que você não possa atender o nosso vendedor hoje, mas você marca para segunda-feira. Ligue agora, 3277-5065, chame o vendedor. Vem cá, minha querida, vem cá. Carla, bom dia, Carla. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Hoje tá bombando, feirão de consórcio, só Fortaleza em peso tá ligando, Ceará tá ligando, 800 carros seminovos, é isso? Sem entrada e sem juros? Sem entrada e sem juros. Vou passá-las a partir de quanto?
para seminovos de R$300. E para novos? R$380. E o que é que você exige? O que é que o cliente tem que ter para fechar um consórcio conosco? O valor da primeira parcela, RG, comprovante de endereço. Mais nada? Mais nada. Você não exige comprovante de renda? Não. Valor da parcela? Valor da parcela, RG e comprovante de endereço. Não precisa dar entrada? Não precisa de entrada. Isso é melhor do que pescar em aquário, né? E a compra é sem juros. Quem é que pode fazer consórcio hoje? Só trabalhador formal, que trabalha com carteira assinada, ou autônomo pode? Não, qualquer pessoa pode fazer consórcio, porque não precisa de comprovação de renda. Maior de 18 anos, pode pagar a parcela, a gente acredita, né? Pode. E carro seminovo? Ele tem um carro seminovo de qualquer marca. Pode trazer aqui no negócio? Pode trazer e dar como lance do outro carro que vai tirar. E se ele der o lance com o carro e não for sorteado naquele mês, ele fica sem carro? Não, ele só vai entregar o carro dele quando ele receber o outro. Melhor que pescar aquário, hein? Com certeza. E quem estiver nos assistindo aqui agora, e se fizer o consórcio para carro seminovo, concorre ao prêmio de 25 mil? Concorre a 25 mil semanais. E se ganhar esses 25 mil, como é que ele gasta? Como quiser. Cai na conta dele, não é isso? Na conta dele e ele gasta como quiser. E se o cliente fizer um consórcio conosco, foi sorteado nas primeiras assembleias ou foi contemplado por lance, o carro está na mão, ele continua participando dos 25 mil? Continua participando até o final. Quer dizer então que até o final do plano, independente se ele tirou o carro ou não, ele concorre aos 25 mil? Sim, ele concorre até o final. Isso é mais fácil que pescar aquário, né? Certamente, sim. Agora é o seguinte, Carla, o que é que você exige para fazer o consórcio na hora? É, RG, comprovante de endereço e o valor da primeira parcela. Então é o seguinte, corre lá para seu telefone, porque a galera tá ligando e você não pode perder tempo, tá certo? Vai para lá atender a sua galera. Obrigado, Carla. 3277-5065 é o telefone. Ou então para um dos celulares que estão aí no vídeo. Não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Toma iniciativa. Liga para cá. 3277-5065. Aqui é a máquina. Ó, esse carro aqui, eu já te falei. Pretinho como petróleo. Olha só, bonito. Classic. Novo LS. Esse aqui custa R$300 mensais no consórcio. Se você ligar agora no 3277-5065 e falar assim, eu quero fazer o consórcio desse Celta Classic, tem garantia total? Tem sim, mas só hoje. Concorro aos 25 mil? Sim, mas só hoje. Tem que ligar agora. Imagina, esse carro aqui deve custar mais ou menos esse valor. Se você ganhar os 25 mil, sai de graça para você o carro. Ainda leva troco, que ele é menos do que 25 mil. Ainda leva troco. Tem um carro de graça, ainda fica com mais dinheiro. Tá esperando o quê? Por tudo isso e muito mais, é que você deve ligar agora pra gente. Nós temos 800 carros seminovos de plantão, de feirão. Olha só, Raimundo, abre aí essa câmera. Dá um zoom aí, ó. Olha quantos carros agora, o que você vê, a grandiosidade dessa empresa. Olha pra cá, quantos carros. Meu amigo, só nesse pátio aqui tem mais de 100, tá? Os outros estão guardados lá porque não tem local para colocar. 800 carros seminovos de um plantão, de uma ação que a gente fez. Esses carros entraram todos em lance de consórcio num blocão, num grupão que a gente fez. Entregamos mais de 200 carros seminovos, novos, e entraram mais de 800 seminovos. Quem trocou à vista, quem trocou a prazo, quem trocou no consórcio, são 800 seminovos. E se você quiser comprar um seminovo com garantia total, a partir de R$300 mensais, chegou a hora. Ligue para cá, estamos de plantão, 3277-5065. Não hesite, nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Essa é a hora, esse é o lugar. Você é o cliente, o telefone está no ar. 3277-5065. Meus amigos internautas, vamos curtir a nossa página no Facebook. Carros e consórcios, seguindo na promoção. Quem tá aqui, o meu amigo, olha quem chegou. Citroën C3 Flex. Tá bonito, tá liso, tá limpo, tá garantido. Olha só por dentro, mostra meu cinegrafista Raimundo, o papai da Ana Júlia e o papai da Gabriela também é o meu cinegrafista number one, hein? Tá aqui, rapaz, esse carro. Se a televisão tivesse cheiro, vocês iam ver o cheirinho de carro novo que tem aqui. Como não tem cheiro, tem cor, tem imagem e tem som, você vai ver então que ele está novo, o aspecto dele, tá a aparência e também o cheiro de carro novo. Se você quiser botar esse carro na sua garagem agora, ligue para cá, 3277-5065, faça o consórcio direto da Chevrolet por apenas R$350, esse Citroën aqui, ó. R$350 mensais, você vai concorrer a um prêmio de 25 mil. Companheiro, não hesite nem vacile, quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança, liga para cá, tô te esperando. Tenho 4 celulares, é um de cada operador para você ligar também, para facilitar sua ligação. Você pode também acessar carrosiconsórcios.com.br e também pedir para fazer o consórcio lá, tá? carrosiconsórcios.com.br. Olha quem chegou aqui, um Cruze. Esse carro, meu amigo, está fazendo um sucesso extraordinário da Europa, nos Estados Unidos e agora no Brasil. Cruze. E esse está aqui, entrou aqui, meu amigo, ele é 2013, tá?
2013 e custa R$ 680 mensais. É a parcela desse Cruze. Ligue para aqui agora e faça o consórcio da Chevrolet. Qualquer carro. Ah, eu quero te dar um recado. Vem para cá, Raimundo. Vem para cá, meu cinegrafista. Vem para cá, Raimundo. Fecha aqui em mim. Tem gente que gosta de um carro. Às vezes você tem um cliente, você tem um vizinho que tem um carro novo. Tem um carro bacana, tá rodando no carro dele. Você tem um amigo, um parente, um patrão, um colega que tem um carro que você conhece a procedência, gosta daquele carro, queria comprar aquele carro e o vizinho ali, essa pessoa tá prestes a vender. Você faz o consórcio comigo aqui agora, tá certo? Que não paga juros. Quando você for contemplado, você pega o crédito e vai comprar o carro que você quer do vizinho. Até isso aqui pode. Então, amigo, tem todas as facilidades. Sente conosco. Ligue para aqui agora, peça um vendedor na sua casa para você ter mais informação. Diga qual é o seu problema, o que é que você está pensando, qual é a sua necessidade, que a gente vai juntar com as nossas possibilidades e vamos juntos resolver o seu problema. Agora tem que ligar, o primeiro passo é ligar no 3277-5065, chamar um vendedor na sua casa. Ligue, estamos esperando, estamos de plantão, hoje é domingo, missa, praia, céu, Danil. Tem consórcio aqui, ó. No Brasil pra você. É da Chevrolet. Tá aqui pra você, pretinho como petróleo. Golf 2.0. Os adeptos, os amantes do Golf. Esse aqui tá pretinho, esportivo. Esse carro ganhou todos os prêmios do mundo inteiro. O Golf, tá certo? E se você quiser comprar esse carro aqui agora, meu amigo, esse tá bonito, tá? Olha, automático, tá? 2010, completo automático. Raimundo, vem aqui pra cá. Mostra aqui por dentro, mostra aqui por dentro. Rapaz, o carro é liso, bonito, todo com aço escovado. Olha aqui, ó, olha o câmbio, mostra o câmbio aqui, mostra o câmbio. Ó, meu amigo, é automático esse carro, ó. Maravilha, rapaz, é uma maravilha. É um carro que tá aqui prontinho pra você comprar. Esse carro aqui, sabe quanto custa a prestação? R$ 520 mensais. Se você ligar agora pra fazer o consórcio desse Golf e dar o seu carro como lance, você vai concorrer a um prêmio de R$ 25 mil reais. Todo sábado é assim. Agora, quando você faz o consórcio conosco, você tem uma equipe que te atende no telefone, que vai até você e que te dá total atenção. As pessoas que se apresentam aqui são as mesmas que são agora. O responsável por tudo isso é Pedro. Vem cá, Pedro. Vem cá, Pedrão. Bom dia, tudo bem, irmão? Olá, bom dia, Wilson. Você é um dos responsáveis, ou melhor, o responsável pela equipe e responsável por essas promoções. Qual a diferença do cliente fazer um consórcio com Chevrolet, com você ou por aí onde não sabe onde é que vai? Aqui nós estamos full time para poder lhe atender. Nós temos mais de 20 consultores, todos prontos para dar o seu atendimento. Mas para isso você tem que tomar o primeiro passo. Ligar agora 3277-5065. Não faça consórcio por 0800. Não faça consórcio que não seja na Codisman. Tem que ser Codisman. Exija o crachá de identificação do vendedor, olhe o fardamento e veja. Se ele tiver o crachá Codisman, faça com ele. Consórcio Chevrolet Codisman. Esse você pode confiar. E o tempo todo, Pedro, você está juntando aqui com os gerentes de seminovos, com os gerentes de novos, com a diretoria da Chevrolet, para trazer para cá benefícios, né? Para trazer grupos com a taxa mais barata, grupos que têm os lances menores, grupos que possam entregar muitos carros por mês, isso para beneficiar. É o motivo de você estar fazendo esse feirão hoje, não é isso? Exatamente. Juntamente com a fábrica Chevrolet, nós criamos uma oferta especial para você comprar o seu veículo zero quilômetro seminovo. RG, CPF e o valor de primeira parcela. Nós temos uma tabela exclusiva, um plano exclusivo para quem ligar hoje, nesse domingo. Apenas hoje. Quem ligar hoje, as 10 primeiras pessoas que fecharam o consórcio, ligue e aproveite. Esteja entre essas 10. Vai concorrer a um prêmio especial de R$ 25 mil reais durante todo o prazo, até a última parcela. Obrigado, Pedro. Boa sorte, boas vendas. Vai para lá, não vou tomar seu tempo, não. Por tudo isso e muito mais, você deve ligar agora e garantir a sua vaga. 3277-5065. Ligue já. Pois é, Fortaleza. Pois é, Ceará. O programa de hoje chegou ao final. Fica triste, não. Eu vou sair do ar e vou lá pro outro lado atender a sua ligação. Continue ligando. Continue acessando carrosiconsórcios.com.br. Nós temos os celulares. Todos os celulares estão no vídeo. Temos o fixo, que é 3277-5065. E temos o site. Tá tudo aí. Não perde oportunidade. Tudo que eu tinha para te falar, te falei. Aproveita a oportunidade. Não deixe passar. Muito obrigado pela audiência. Estou esperando a sua ligação. Bom dia, Fortaleza. Bom dia, meu Ceará. Tchau, tchau.